Oxião vestiu o biquíni no seu lugar. Assim, o trabalho do Garmin e do Dord vai ter valido a pena. Veste! Veste! Nada disso, no Oxião periga alguma coisa pular pra fora. Quem não tem peitolas não pode dar opinião! Eu me sinto esquisita. Ai, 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 quanta besteira! Não há razão pra se preocupar. Ficou ótimo em você. Isso mesmo! Essa bundinha que você tem tá show de bola, hein?